uma semana boa, vamos colocar tudo em prática, velho. Vamos lá, velho. Não tem bola perdida. Diminui a marcação, velho. Coração, hein? Vamos lá. Vamos de coração, prova com a alma. Bora, bora, bora. Coração, joga com a alma. Prova de coração. Sabedoria, termina com honra. Não vamos deixar ninguém tirar nossa alegria. Não vamos deixar ninguém tirar nossa alegria. Deixa os caras gostar do jogo. Já diminui a marcação, o campo é pequeno. Vontade não pode faltar, hein, gente. Vamos lá. É, que nem o professor frisou ali, a gente vem na evolução, não existe jogo fácil. Quando o campeonato começou a gente tinha 7 jogos, hoje a gente tem só 6 para garantir 7 meses de trabalho, 8 meses de trabalho. Então vamos entrar aí, todo jogo é decisão. Que Deus abençoe todo mundo e que a gente faça um grande jogo, amém? Amém! Amém. É, primeiramente vai, vai com Deus, meu irmão, Deus te abençoe. Amém. Tranquilidade, que a gente é uma equipe, aqui é uma família. Vai se abraçar de todas as formas. Deixa eu só falar uma coisa. Sabe qual é o objetivo desse time aí no campeonato? Só participar. Sabe qual é o nosso? Ser campeão. Essa é a grande diferença. Hoje é mais uma decisão, como o Paulinho falou, meu irmão. Então é pau nesse cara. Vai sair daqui nem se for na marra. Ó, mensagem que o Neném sempre falou. Que é Davi contra Golias. É campo ruim, é contra a torcida dos caras, é contra a arbitragem, é contra o caralho. Entendeu? A gente vai brigar, sabe por quê? Porque nós somos os melhores, meu irmão. E hoje vai ser provado aí dentro, independente de qualquer coisa. É pau nos caras do começo ao fim, meu irmão. Beleza. A gente veio aqui pra sair com os 3 pontos, não foi com empate, com derrota, não. Vamos com os 3 pontos, meu irmão. Vamos sair. E a gente chegou aqui feliz, vamos embora feliz, beleza? Beleza. É mais uma decisão. Então, importante, né? A gente está vindo aqui em Chapuri, está somando mais 3 pontos. E também agradecer a Deus por ter entrado, primeiro toque, ter feito o gol, ajudado a equipe aí nesse placar aí de 4-0. Não, o jogo foi muito bom, né? Pela intensidade da nossa equipe, foi um jogo excelente, uma das melhores partidas que nós fizemos, a equipe está em evolução. Primeiro tempo muito bom, né? Poderíamos aí ter ampliado ainda o primeiro tempo, 4-5 gols. Segundo tempo também, né, conseguimos aí imprimir um ritmo forte e fazer a vantagem de 4 gols. E é claro que a gente se lamenta mais uma vez pelo fato de ter errado algumas situações claras de gol, mas tá bom, nós estamos no caminho certo e é só evolução agora. Né? Agora é procurar durante a semana corrigir os erros, focar no alto arco. A gente vai procurar agora trabalhar muitas as situações do detalhe do penúltimo passe nosso, né, para fazer, para colocar o companheiro na cara do gol. A gente está se atrapalhando um pouco em cima disso, né? Mas é questão de detalhe, eu acho que no decorrer da semana dá para a gente corrigir tudo isso.